Olá, queridos amigos, sejam bem-vindos ao Pão Nosso de Cada Dia, comigo André Luiz Querini Vilar. Hoje é o programa, o episódio de número 500. Olha, 500 programas. Faça sol, faça chuva, você está aqui conosco. Na sua casa, no trabalho, no carro, no metrô, no ônibus, no caminhão, onde você estiver, tem me acompanhado. 500 programas ininterruptos, feitos com muito amor, com muito carinho, sem qualquer intuito de modificar a vida e o costume de quem quer que seja. O Pão Nosso nasceu no auge da pandemia, num momento de mortes coletivas, desempregos, mas este persiste e ainda persistirá por um bom tempo, crise econômica, pessoas passando fome, pessoas devolvendo casas porque não tinham condições de pagar os empréstimos, pessoas indo morar nas ruas. E cada relato lindo que eu tenho recebido, 500 Pão Nossos, que Jesus nos ajude a ter mais 500, mais 1.000, mais 2.000, mais 3.000, e que amanhã, quando eu não estiver mais, que tenha alguém que possa continuar, porque não é um projeto personificado no André, não, começou com o André, é alimentado pelo André, mas pertence aos bons espíritos, eu sou um instrumento, amanhã na minha ausência vai ter alguém melhor do que eu, com mais conhecimento do que eu, com mais virtudes do que eu e fazendo melhor do que eu faça. É o progresso natural. Obrigado por estar comigo. E no programa festivo de hoje, André Luiz, pelas mãos de Chico Xavier, no livro Sinal Verde, nos diz: se você está de carro, por mais inquietação ou mais pressa, atenda às leis do trânsito e aos princípios do respeito ao próximo, imunizando-se contra males suscetíveis de lhe amargurarem por longo tempo. Então, hoje nós temos esses carros rápidos, carros com motores possantes, motos. É perigoso. Temos visto acidentes que poderiam ser evitados. A maioria dos acidentes automobilísticos que encontramos poderiam ser evitados. O excesso de velocidade, o excesso de imprudência, o excesso de pessoas que dirigem embriagados, que dirigem depois de terem usado drogas. Pessoas que acordam atrasados ou têm um compromisso e saem em cima da hora, quer tirar o tempo perdido na rodovia, colocando a sua vida em risco e colocando a vida do próximo. Se a pessoa matar apenas assim, é um suicida. E quando a pessoa mata uma outra pessoa? Atropela, tira a vida de um pai de família. E a responsabilidade moral? Já pensou? Um pai de família, o único na casa que trabalha, com filhos recém-nascidos, a mulher parou temporariamente de trabalhar para cuidar dos filhos e chega um espertalhão pelo atraso, por não ter acordado mais cedo ou por achar que carro é Fórmula 1 ou que a cidade é a rodovia que vai andar 100 por hora. Eu tiro a vida de um pai de família. Olha a responsabilidade moral. Perante a lei dos homens, pode ser que eu não seja preso, que converta a minha pena em dar a cesta básica para uma família carente. Mas será que eu vou conseguir dormir com isso? Então, quando a gente está no trânsito, nós não podemos dirigir pelo outro, mas nós temos que dirigir por nós. Conscientes de que o carro é uma arma, conscientes de que a moto é uma arma. Se eu não utilizar corretamente, ela pode ser tão ferina quanto uma arma de fogo.
A minha imprudência pode gerar na vida de muitas pessoas sofrimento. Então é uma responsabilidade, dirigir é uma responsabilidade para nós, por nós e para aqueles que estão ao nosso lado. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nela, mas pensemos agora.